Uau, deslumbrante, hein, cara? Aqui é um lugar de esperar a Muriqui? Aqui a gente tem a chance de observar a movimentação deles, dependendo. Mas de perto não, né? De perto, mais próximo que ele chega naquela árvore ali, aquele pau-ferro, não sei se você consegue ver ali. Eles ficam tomando sol ali, de manhã. Mas aqui é mais para ver o visual e a movimentação. É. Porque dependendo das épocas, você consegue ver eles, né, tomando banho de sol de manhãzinha. Na primavera, que é mais florido, e aqui embaixo eles aparecem mais de manhã. Nessa época é mais difícil ver eles assim nas copas das árvores, que o sol já começa a ficar mais ardido. No inverno o sol é mais ardido, né? Então... Ah, mas se bem que um solzinho hoje com esse frio, ar frio, não tá ruim, não. Não tá ruim. Gente, essas vistas que vocês vão ter da Toca do Muriqui, né? Isso. Então, Ian, imagina que eu sou um turista, eu já estou de botas aqui. Você me falou para colocar a bota, né? É, ó. Que mais que você fala para o turista se precaver ou para trazer na mochilinha? Olha, em primeiro lugar, eu sempre pergunto para um cliente meu se ele tem alguma experiência, se ele já tem alguma vivência no meio do mato, seja em trilha, seja em algum parque, alguma coisa ou não. É, primeiro passo é sempre estar em procurar ir com roupa adequada, tá? Uma bota. Por mais que a gente seja... E sapato velho, né? Não novo, porque... Novo geralmente machuca o pé, gente. Então é bom dar uma maciada no tênis aí, se vocês compram um tênis pra trilha, bota... É, já anda com ele pelo menos um mesinho antes, né? Porque você vem aqui na trilha, vai machucar bem o pé. É legal sempre estar com um tênis adequado, um tênis de trilha, uma bota, uma calça... Água. Água, sempre importante, tá? Procurar informação sobre o local... Quantas fontes de água tem, quantos quilômetros, quanto tempo, melhor horário de começar a trilha. Isso tudo são fatores importantes para você desenvolver uma boa vivência no meio do mato. Porque, como eu estava dizendo para o Chico, aqui é um... Por mais que seja um lugar que me passe segurança, é um lugar hostil. Não, mas aqui é tudo novo para a pessoa, exato, né? Então, assim, você que não conhece a Mata Atlântica, que você não cresceu, você não sabe o que é uma planta urtigante, você não sabe o que é um animal peçonhento, você não sabe se você tem alguma alergia sobre algum mato, algum bicho, algum cheiro, alguma fruta. Então, se informe antes sobre o local, sobre algum parque. Não conhece, não tem experiência, procura um guia. Pois é, isso é importante. Isso sempre é andar muito com importante. Guia, né? É, não é nem... questão de valorização do trabalho do guia também, mas é um papel importante que o guia exerce sobre o local, porque o guia ele vai te falar, olha, essa fonte de água não é muito legal porque ali em cima tem um pasto e aquela água passa por lá, então não é bacana beber.
Ah, essa é a fruta, o passarinho come, então tá vendo? Você pode provar ela, porque o passarinho come e tal. E o instrutor, o monitor, o condutor, ele vai te passar isso. Ele vai falar, ó, tal horário é um bom horário para você começar a trilha, porque o sol é mais fraco, quando você está retornando, o sol já está forte, então você já está no final da trilha, o seu desgaste é menor, entendeu? Então, É facilitar e é tornar mais exato. prazeroso, A né? gente é um facilitador de vivência. Eu me classifico como desse jeito, um facilitador de vivência. Então, eu tento passar segurança. O pessoal me pergunta, fala, olha, leva um lanche. A trilha é mais ou menos 3 horas. Se você acha que sente fome, leva um lanchinho, algo que você já está acostumado para não passar mal. Água, bota, roupa. É, porque acontece? A gente já tem algumas trilhas, né, definidas e o pessoal chega aqui e fala, ah, o que tem para fazer? E eu pergunto pro pessoal, o que você tá buscando, né? O que você quer uma cachoeira, você quer caminhar mais longo, você tá acostumado e tal. O pessoal fala, ah, eu gosto disso, disso, disso. Eu falo, ah, então essa é a trilha para você, a Toca do Muriqui. Para quem tá começando, é uma trilha muito boa. É uma trilha que tem mais ou menos 7,5 km ida e volta, né? São duas cachoeiras, uma para banho, outra para contemplação, É meditação. nessa que nós estamos indo A hoje. gente está indo nela. A trilha, ela é toda dentro de mata fechada, né? O terreno, ele tem erosão. Por isso é importante. O guia, ele vai falar, ó, tem bastante pedra solta aqui, tem uma descida aí, se pode segurar nessa árvore, aqui tem espinho, aqui não tem espinho. Mas eu acho que é uma ótima trilha justamente por isso, porque te traz a presença para o momento. Então, se você não observa o passo que Você tem você que estar dá, presente, né, cara? tentar manter mais o silêncio, ouvir os pássaros cantando. O muriqui, às vezes, o muriqui ele é um macaco que ele raramente ele grita bastante. Ele não é tão Então você vai ter que escutar ele, o barulho dele mudando de andando. galho, né? A maioria das vezes você percebe pela movimentação. Eu já estou acostumado a ver o muriqui, então às vezes eu ouço uns balanços de árvore e falo, opa, acho que isso é macaco. É. Pelo jeito que o som dos galhos emite. Às vezes é vento, às vezes é macaco. O muriqui gritar é difícil, é mais o sauá. Ian, você falou da experiência, né, das pessoas aqui, que o que que foi a experiência que mais te tocou aqui, trazendo gente de fora aqui, os turistas? Teve um dia que me marcou, que foi uma moça. Ela entrou em contato comigo, ela tinha por volta dos seus 40, mais um pouco de 40, ela e uma irmã, um pouco mais velha, e falou, olha, a gente tem poucas experiências, mas a gente quer muito fazer, a gente viu o Muriqui, a Toca, a gente gostou muito dessa trilha, e eu queria muito fazer. E eu falei, gente, ó, pode ser, essa trilha muitas vezes, para quem não tem experiência, acaba sendo um pouquinho mais puxado por conta de ser uma mata fechada. Então tem obstáculo, então isso puxa um pouco mais de energia. Só que eu falei assim, gente, eu vou com vocês, eu vou guiar vocês nessa trilha, pode deixar. E eu comecei a trazer elas. Só que elas estavam tão encantadas, tão felizes de estar aqui no meio do mato, que começou a aparecer bicho. Mas, sabe, eu vi uma aranha que chama. Eu nunca tinha visto ela, fui descobrir depois, chama Aranha Pokémon. Ela parece um Pokémon do anime, de desenho, parece um Pokémon amarelo, assim, parado, eu nunca tinha visto aquilo. Faz um X assim, aquela? Não, ela Não. nas costas dela tem várias pontinhas assim, parece um Pokémon, uma coisa Sei. muito diferente. Depois eu vou passar uma foto, ver se a gente posta no vídeo. Legal. E a gente viu umas duas, três tipos de cobras diferentes, viu muriqui, viu sauá e assim Foi o dia viu de ver tudo. Muriqui, sauá. muriqui, sauá, cobra, aranha, sabe? A gente via umas madruvais assim, parecia muito animal na trilha assim. Que Eu época nunca do tinha. ano que era, você lembra? Foi bem na primavera assim. Já no, do meio para a primavera para o final, que é a Sei melhor época, aliás, que né? quando a vida tá explodindo, Que né? tá tudo florido, os animais estão tá tudo saindo para Cio, acasalar, para é. comer, né? Que é a época de prosperidade, né? Tudo tá florindo. Então, assim, a gente estava vendo muito. E elas ficaram super encantadas, assim, super emocionadas, porque elas nunca tinham visto um animal, um muriqui, a 7, 8 metros de distância, e é o maior primata da América. Tem 1,50 m, assim, o braço dele é desse tamanho. Então, assim, para quem nunca viu isso, é muito emocionante. E eu, como um facilitador de vivência, eu fiquei muito emocionado. Porque eu acho que a maior gratificação para mim desse trabalho não é o que eu recebo monetariamente, mas sim a gratificação. Porque eu tenho clientes que vêm há 4 anos, já fez a mesma trilha comigo e volta para Quer fazer. voltar? Por causa dessa experiência que a gente promove para a pessoa. Então, de chegar no cume,
lá em cima e passar um café e a pessoa tomar um café lá em cima vendo aquele visual. Isso faz a diferença para quem não está acostumado. Você tem um coador aí para nós passar café? Tem um café Jura? aqui. Ah! Não podia deixar de faltar, né? Mas Legal. é isso que é o legal. E uma outra coisa que eu tento colocar como algo muito importante no meu trabalho é olhar para o meu cliente como se fosse meu amigo. Porque isso quebra muito a barreira que a gente tem Do do profissional e do profissional. cliente só. Porque assim, não que a gente está deixando de ter o profissionalismo ali. Mas você se sente mais confortável, você se sente mais seguro quando você está com alguém que você conhece. Então, quando um cliente vem para cá, eu acabo de certos pontos me expondo em alguns pontos de vista para o cliente, para ele Pra poder ver poder. como igual para ele, não como alguém que ele está pagando um serviço e está ali só para fazer e guiar, falar, ah, isso é isso, isso aqui é tal árvore, isso é Menos tal árvore. mecânico e mais humano. Exato, a gente está aqui para vivenciar, para estar presente, para ter interação. Eu posso ser mais amigo dessa pessoa, entendeu? Trazer ela mais aqui. E quando eu chego no final, a pessoa fala, nossa, eu adorei a trilha, foi sensacional. Eu nunca fiz uma trilha igual essa na minha vida. Teve gente que viajou vários lugares e vem pra cá e fala, não, nunca vi algo assim, sabe? Tanta vegetação, tanto bicho. E tá aqui, tomar um café lá em cima, nossa, foi ótimo. Então, essa empatia que você tem com a pessoa que te. Eu acredito que sim, eu espero que sim, aliás. É o principal de É o teu tudo, ganho é o também, né? meu ganho. Eu acho que é essa interação, essa troca, o que eu proponho, Legal. esse olhar e de alguma forma acaba voltando. Não só Legal. como. Ô, Ian, eu já vi que você fala pra caramba. Eu nunca achei, eu achei que você era mais quietinho. Eu acho que é melhor a gente andar, não é? É, E aí você bom. vai me mostrando no meio do caminho. Se você quiser parar para contar alguma coisa, tudo bem, mas aí vamos andar. Porque eu não Vou mandar, sei achei. se tem hora do Muriqui, não Não, tem? então a gente vai ter que ver se encontra ele É, mas diz que tem 1 hora, é 11 horas, não é? aí. 10 horas, 11 horas geralmente é o ponto um pouco melhor, porque dependendo do local que você tá, o sol ele já tá pegando certinho nas copas das árvores, então ele esquenta os locais. O muriqui ele gosta de tomar um banho de sol. Ah, ele gosta do sol de cima porque daí ele consegue pegar. É, meio-dia, assim, a partir do meio-dia eles já começam a procurar um pouquinho mais de sombra, que começa a ficar um pouquinho mais quente. Mas o horário é até 11 horas da manhã. Na Tá parte bom. da tarde também a gente encontra ele voltando, quando a gente está um pouco mais para cima da trilha. Nossa, mas a trilha é trancada, ô Ian? Essa trilha ela é fechada porque ela é propriedade particular da Fazenda Monte Verde, né? E a gente tem um acordo com o proprietário É só os guias que podem. que aqui o acesso é só com monitor, né? Como é um local de passagem dos muriquis por conta das grandes linhas de árvores frutíferas, alimentícias que tem para eles e outros animais também, a gente considera aqui um parque privado, né? Então aqui é a reserva da toca do muriqui, é uma reserva privada, Que só pode receber visitação, mas com guia. com guia, com monitor. Tem limite de pessoas, né, por causa do impacto ambiental que pode ser causado, até pela poluição sonora. A gente sempre para aqui, é um ponto que eu explico pro pessoal. Então pode explicar para nós aqui, eu sou o pessoal também. O pessoal hoje do Chico Abelha, a gente vai mostrar aqui, explicar um pouco sobre o mata-pau. Mata-pau. Ele, o pessoal chama um pouco de parasita, né? Eu não gosto de classificar desse jeito, não. O mata-pau, ele é um regulador de ambiente. O que que acontece? Ele não tem uma raiz que o sustente no solo e qual ele capta os nutrientes que ele necessita. Então ele se abraça à outra árvore. Você pode ver que as próprias Então vamos mostrar raízes. ali, porque são dois troncos, né? O da direita Isso, o é da o direita. mata-pau e o da esquerda é a É árvore. a árvore. E ele se abraça, tá vendo? As raízes dele abraçando a outra árvore. Sim. Ele acaba sufocando, né? Apertando a outra árvore para absorver os nutrientes dela, porque a árvore sim, ela tem a raiz profunda para captar os nutrientes. Então,
ele usa outra árvore para sobreviver. Só que ele vai usa de degrau, assim, né? Ele vai, mas chega uma hora que ela... vai se apossando, vai apertando, daqui a pouco a árvore fica sufocada e morre, porque ela não tem como suprir duas. Ah, ela morre por sufocação mesmo? Isso. Então, assim, por falta de nutriente que ela tem que captar para ela, mais o mata-pau, mais a pressão que ele vai abraçando ela, né? Vai matando ela, ela vai morrendo aos poucos. Essa árvore, você pode ver que o meio dela, ela já tá podre. Então tem um buraco, né? Ela ainda tá viva, né? Ah, já é mesmo, ó. Já ficou meio... Olha só, tem um buraco mesmo. Eu achava que era o peso do mata-pau que acabava derrubando. Isso vem após ela morrer. O que acontece? Após ela morrer, ela vai perder força, né? Ah, ela não segura mais. Ela vai se apodrecendo. As raízes não têm força para segurar o peso da árvore mais o mata-pau. Os dois tombam junto. Uhum. O legal é a formação do mata-pau. Porque o mata-pau, ele pode... acaba nascendo de um passarinho que pega um galinho para fazer um ninho. Uhum. Daí esse galho brota, se desenvolve, porque ele sente o que acontece. Quando eu falei que o mata-pau é um regulador de ambiente, o que acontece? Ele provavelmente se desenvolve em algumas árvores específicas que são necessárias sair daquele ambiente para dar algum espaço para outras plantas se desenvolverem. Por falta de nutrientes, às vezes ela ocupa muito o sol. Então é a lei do mais forte nesse caso. É a lei da natureza. Lei da natureza, né? Ela, nem do mais forte. Ela regula ali, né? Igual a formiga, ela não corta a planta porque ela quer. Ela corta porque aquela planta tem que ser cortada. Chamou ela por alguma coisa. Ali tem uma lei que a gente ainda não entende. Mas a gente está vindo a compreender hoje aqui. E o mata-pau, ele regula esse ambiente. Então... Você sabe o que eu já vi? Às vezes o mata-pau mata outra árvore e ele fica... Ele fica como uma árvore ali com um oco dentro, né? Dentro. E ele consegue ficar ali. É, dependendo do mata-pau, algumas eles devem se desenvolver e ficar sustentado, né? Porque depois que morre, ele já deve ter a força, o tronco. É, ele já fica com o tronco. Na maioria das vezes ele tomba. Ele tomba junto. Mais pra frente já vai ter um outro exemplar de mata-pau, na qual ele tava abraçado numa árvore grande, só que por conta das ventacas que deu aqui no verão, tombou. Então ele tá caído. E a árvore ainda tava viva, assim, né? E quebrou os dois juntos, por causa do peso, né? Uhum. Mas ele fica... Nós vamos ver isso aí lá. Vamos ver mais pra frente. Deixa eu pegar minha câmera que eu larguei ela aqui. Aqui a gente tem uma figueira brava, olha. O mata-pau é a figueira brava? Não. Ah, a figueira brava é outra planta? É outra árvore. É essa árvore aqui, né? Olha que lindo isso. Essa é aquela que tem no Hamilton, quando começa a subir para a Pedra do Ombro. Isso aí não é a árvore que eles chamam de bugre? Não, o bugre eu acho que ele é diferente. É outra. É. Essa é a figueira brava. Figueira brava. As raízes dela crescem, formam umas paredes naturais, assim, 4, 5 metros. Mais alto, muito mais alto que isso, muito, né? Muito mais alto que isso, né? Tá baixinho, 1,5 metros. Ela chega a 3, 4, assim, quase uma parede. Deixa eu ver se eu consigo pegar esse... Ó. Esse, eu não sei se é imbé isso aqui, né? Que eles chamam? Como que chama esse pozinho aqui? Esse pozinho? É. Que eu não sei o nome popular dele aqui. Mas científico, você sabe? Não, eu também não. Nem o nome popular, nem o científico. Legal. Vamos andar? Vamos. Esse pozinho, eu lembro quando eu era criança. Nos fundos, eu amarrava vários, assim, pra tentar fazer esse pó pra lançar mesmo. Pra dar uma de Tarzan, né? Uma vez eu caí dentro do rio, porque não deu certo. Nossa Senhora. E os rios daqui não tem muita pedra, né? Só um pouco de pedra. Que, você conhece os passarinhos, não? Alguns passarinhos eu reconheço pelo canto. Esse alguns, que estava cantando agora. Não, são muito de, é que é muita variedade aqui, né? São Francisco é um dos pontos muito bom para bird watching, né? Aqui, é. Tem muito pássaro. Aqui é legal também, Chico, que tem uma linha de árvores que o muriqui gosta de comer a folhagem. Esse pedacinho aqui. Esse pedaço, é uma linha que desce aqui assim. Uhum. Bom, e aí, agora é questão de sorte, né, bicho? É, agora é. Roleta russa. Só andar e... Ah, esse é o caído. Esse é o mata-pau caído, tá vendo? Ele quebrou dessa árvore aqui, ó. Entendendo. Nossa, lá de cima. É o peso dele, né?
Fez a árvore de e lá. Nós vamos ter que passar por cima vamos disso. Tem que pular ainda aqui. Então passa aí que depois sou eu. Segura a câmera aí pra mim, pra ficar mais fácil. Pronto. É aqui que é a toca. Essa é a toca que dá o nome da trilha, né? Que é um antigo refúgio, né? Antigamente o pessoal usava como refúgio para caçar. Depois que a gente abriu a trilha, né? Começou a fazer essa manutenção, aí ficou aqui só como um ponto de encontro para tomar um café, bater um papo, se refugiar da chuva. Da chuva, né? É, então, apesar que quando chove escorre água aqui, não escorre? Escorre, aqui pinga, vem. É. Mas tem um pouco de umidade, né? Porque vem água aqui de baixo. Tem uma aguinha que desce aí. É. Ai, que gostoso. Eu adoro esses lugares, cara. Mas ainda assim é um ótimo refúgio aqui, né? Tem as pedras. E ali embaixo tem uma cachoeira? Aqui a gente tem uma pequena queda d'água, a gente anda um pouquinho mais, uns 30 metros para frente, chega na cachoeira da Toca, que é a cachoeira de contemplação ali. Vamos lá? Vamos lá. A gente já mostra como é que é o nosso espaço de meditação. De mais meditação, né? Porque tá aqui dentro já é. Ô, cara, não achamos nenhuma fruta, né? E nenhuma folha que você falou que é. Então, no caminho tem, que às vezes fica caída, as árvores elas são altas, né? Então é difícil a gente achar o fruto, tem que achar no chão. Tá. E aí, aqui que você faz o café, não? É, não aqui é, né? Ou ali embaixo, onde der a gente faz o café. A gente pode fazer aqui também. E como que é esse negócio de acender fogo? Você traz um... Não, tem um fogareirozinho. Porque não pode acender fogo. Não, na... que é a APA, né? Uma área de preservação ambiental. Principalmente vocês, né? Principalmente a gente tem que dar um exemplo. Não, o fogo a gente não pode fazer. Primeiro que a gente vai acabar... tendo algum risco, principalmente nessa época que é outono e inverno, começa a ficar muito seco, o risco de bater um vento, voar uma brasinha enorme. É outra que você vai estar deixando o rastro, né? E fumaça ali sempre assusta os bichos, assusta, né? Assusta os bichos, até o próprio fogo, o rastro do fogo ali, às vezes ele já não vai passar ali mais, porque ele sabe que o homem está ali fazendo fogo, ele não vai passar, ele já evita. A gente tem que, eu pelo menos tento sempre pensar de uma forma de compensação, né? É. Porque é meio difícil a gente não degradar o ambiente de alguma maneira. Algum então, impacto tem. Exato, sempre a gente vai estar causando algum impacto ambiental. Então, se você pode compensar de alguma maneira, isso é importante, né? Planta uma árvore, uma plantinha, cata os lixos do lugar que você está passando, entendeu? É a preservação, evitar quebrar mato, árvore, né? É, a gente não achou nenhum lixo hoje. Nenhum Maravilha. Lixo. Justamente por isso que é muito importante um guia estar sempre presente, um guia estar sempre pegando um lixo, estar sempre orientando o pessoal. Muitas vezes o pessoal deixa cair o lixo, não é por maldade. Nem viu, né? Mas a presença de um monitor, de alguém que está ali sempre olhando, observando e preservando o local,
ajuda a trazer uma consciência maior pro pessoal, né? Então... Ô Ian, e por exemplo, uma casca de banana, laranja, bagaço de laranja, como é que é? Pode jogar? Não pode jogar também. Também não pode? Não pode. Eita, eu já ia fazer burrada então. É, por mais que seja um orgânico, a não banana, é daquele meio, né? Não é desse meio. Então, a banana, qualquer outra fruta que não é daqui, uma casca ali, uma maçã, uma banana, traz um desequilíbrio vegetal. Porque o bicho, ele pode sentir o cheiro da fruta e ir comer. E muitas vezes aquela uma maçã tem agrotóxico, a banana, e aquilo pode causar uma infecção no intestino do animal, entendeu? Ou alguma bactéria, ou algum bactéria, vírus de fora, Exato. Né, a gente está sempre colocando o bicho em risco, né? Como os macacos têm ali a vulnerabilidade para febre amarela, né? Ele tem vulnerabilidade para outras coisas também. Outras coisas, né? Dá uma enroscada. Mas então ele come uma maçã, o caçador faz muito isso, né? Joga a maçã, morde a maçã e joga a maçã, que o bicho ele come, sente o cheiro, e depois ele fica mal, fica uma presa mais fácil ali, né? Uma caça um mais desequilíbrio, fácil. Né? De qualquer então, maneira. Então não é legal, né? Você tá colocando algo de fora ali, né? Que não é natural, não é do meio. Legal. Então qualquer coisa que você traga para cá, leve de volta, né? Só deixe o que tiver aqui, não mexa. Falar em comer, eu tô vendo uma planta aqui, ó. Que ela é begônia. Eu não sei se essa begônia ela é comestível, mas eu sei que outros tipos é. Você sabe, não? Essa begônia? Vamos ver se ela é comestível. Eu acho que essa selvagem não é. Você acha que não? Já te falaram? A minha avó, ela tinha no jardim dela, ela falava que podia comer, eu comi. Mas essas do mato, eu nunca comi, né? Ah, eu tô comendo. Então, se acontecer alguma coisa, você me carrega lá pra baixo. Daí a gente vai ter que chamar o resgate Muriqui aí, carregar o Chico. Ah, existe isso? Não, tô... Não, é pensei que tinha uma equipe de socorro. Eu faço a brincadeira com o pessoal, né? A gente tá subindo, às vezes eu falo, gente, se cai aqui, só o Muriqui pra resgatar. Só o Muriqui, então... não caia. Não caia, pra não cair. Mas é só uma brincadeira, mas... Eu tô comendo, ela é azedinha, gostosa. O que eu sei que a gente pode comer que tem aqui é o agrião selvagem também, que a gente acha na beira de riacho às vezes. Mas é aquele que dá na água na mesmo? Na água. Ah, tá. E aí tem também aquelas folhagens dos muriqui que eu falei pra vocês. Então, por favor, na descida você me mostre, pare, porque eu quero experimentar. Vamos subir na árvore pra pegar a folha. Se eu ainda conseguir comer alguma coisa, se não estiver passando mal, né? Não, vai dar tudo certo. Não vai passar, não. Mas é isso. Vamos Legal. Passar um café? Vamos, pode dar a câmera aí. Isso. Quero ver como é que é o café do Ian. Café do Mirante. Café da montanha. A gente pode botar um deck aqui, botar uma cobertura de sapé e ele começar, né? Servir um cafezinho aqui pra turno, né? Ele chega com fome, cansado. No verão a gente serve café gelado, no inverno café frio. Não, café quente. Café quente. Um chá também. Esse negócio de gás aqui, né? Isso é bom para quem gosta de montanhismo, de praticar camping, né? Porque apesar de ser um pouquinho pesado, né? Isso que é pesado? Deixa eu sentir o peso. É que ele tá um pouco mais leve, né? Nossa, mas, isso exemplo, aqui é bem leve. Tá quase vazio. Mas assim, para uma pessoa que vai acampar e vai levar um monte de equipamento, acaba sendo um peso a mais, né? Eu gosto bastante de usar isso aqui, até, né? Principalmente aqui na, como um, para mostrar como exemplo também pro pessoal. E muita gente sabe que existe, mas não sabe como funciona, como... Custa caro esse, não? Qual a importância? Olha, por volta de uns 100 reais um fogareiro desse aqui, a parte de cima você compra, né? E mas o botijão? O botijão é mais ou menos uns 15, 20 reais. E é, tá o quê? Meio litro de gás aí? Mas dura bem. Dura? Dura bem. Então... fazendo cafezinho sim, mas se você tiver que cozinhar uma janta pra 10 pessoas, já não dá, né? Então, a gente vai ter que buscar água lá embaixo, gente. A gente? Eu vou lá. Você que é o guia. Eu vou lá. Eu não trouxe água aqui. Não, mas aqui... você teve que lavar, né? Não, é que eu lavei aqui. Tá. Então eu vou ficar brincando no celular enquanto você vai lá.
Não tem como o café não ficar bom com esse visual, né? E aí, depois da gente tomar um cafezinho, nós vamos descer. Vamos descer e vamos embora ou você vai mostrar vamos mais descer, alguma coisa? Vamos ver se a gente encontra dá sorte. Um muriqui ou algum outro visitante, morador local, né? E quem sabe uma cachoeira, tem uma outra cachoeira que a gente ainda não foi, né? Não foi. É. Então, eu queria ver também daquela coisa de fruta e folha, se você achar alguma que dá para comer. A gente vai mostrar o melaço do macaco. Eu quero ver essa daí. E a folhagem. Beleza. Pra gente ver se a gente acha aí, pra gente experimentar. Chique experimentar. Beleza, então agora é pra baixo todo santo ajuda, vamos pra descer. Pra baixo todo santo ajuda. Gente, olha pra vocês terem uma ideia, isso aqui é igual uma escada, né? Só que os degraus são de raízes e pedras. Será que aqui não dá pra ter ideia da dimensão da pedra, mas... De lado aqui também. De lá, né? Olha a altura da pedra que a gente tava, gente. É ali. Aqui talvez tenha uma noção. É, aqui dá um pouco. São só uns 25 metros de altura. Então, Ian, o que você tava falando... Estava explicando aqui que isso aqui é uma fonte de alimentação do muriqui. O muriqui, ele come o broto dessa bromélia, né? Será que ele mata a bromélia quando ele come? Eu acredito que a bromélia, ela brota depois, de novo, né? Ele puxa esse miolo dela e tem um talinho branco. Então é igual uma alcachofra, né? Igual uma alcachofra, estilo um palmito, né? É. Ele come, se encontra mordida, assim. Ele morde a parte branca, come ela... Mas será que dá pra gente fazer isso? Tirar agora pra ver? O que você acha? Vou tentar de uma menor aqui. É que você não é muriqui, né? Eu tô quase. Quase. Tô quase. Magrelinho, você era. O meu apelido aqui da região é muriqui. O pessoal me chama. Tem! Só que é a parte mais funda ainda, ela cortou. Ah, é mais no é fundo? Mais no fundo. Porque essa tá dura ainda. É, essa aqui. Não dá pra mastigar mesmo? É. Deixa eu ver. Ah, dá pra comer sim. Uma saladinha. Eu comi. É. Broto de bromélia, broto gente. De bromélia. Ele também come os cipós, né? Aquele cipózinho fininho. Ele come também os brotinhos. Ela é ligeiramente fibrosa, mas o sabor é gostoso, não é desagradável. Não. É, parece um palmito, cara. Sabor de bem... Bem leve, né, o palmito. Assim, leve, é um palmito leve. Pouco. Que legal, cara. Olha, eu aprendi agora, uma coisa a nova. A gente vai achar a folha agora do muriqui, que é azedinha, para complementar a salada, né? Legal. A gente acha um caminho aqui. Pô, de fome não dá para passar aqui não, porque bromélia tem pra caramba na mata, né? O muriqui, ele também toma água das bromélias, né? Toma água da bromélia. Toma, porque o muriqui, ele não... O muriqui do sul... Não desce das não árvores. Desce das árvores. Ele só fica nas árvores, ele não desce. Meu, então ele só bebe da bromélia? Só bebe... Né? E frutas. E frutas, né? As folhagens já tem água. Tem água, né? Não desce, né? Eles tomam água assim do... Cara, como é que chama esse muriqui que não desce? É o muriqui do sul, né? Que a gente tem dois tipos de muriqui. A gente tem o muriqui do norte... E tem o muriqui do sul. O muriqui do sul é o que tem na nossa região aqui. O muriqui do norte, ele tem mais pra cima, seguindo a colinha perto do estado do Rio de Janeiro, né? Eles são diferentes na pelagem dele, não? Pelagem não. O que muda é o rosto. O rosto. É, o muriqui do sul, ele tem a cara toda preta. É o monocarvoeiro. É o monocarvoeiro. E o muriqui do norte, ele tem a cara mesclada. Então ele tem a cara preta. Mas tem uns que nascem manchado. Já com a cara tudo meio branco, outros com a cara manchada. Então ele já... Parece que o muriqui do norte, ele desce até. Mas o muriqui do sul, não. Todo o processo de vida dele... É, dentro dessa mata aqui. Dentro da mata. Ah, então o broto dessa samambaia ali, ó. Que forma aquela mãozinha. Esse aqui, eu não tô vendo ele ali. Mas ele dá pra comer também. Eu já comi. O legal do muriqui... O nome dele também, né? O nome muriqui. Fala aí, dá uma paradinha pra explicar o nome.
O nome Muriqui vem do Tupi-Guarani, que significa povo manso da montanha, povo manso da floresta. Porque é um macaco extremamente dócil, então uma fêmea com um filhote, ela não é agressiva, um macho, ele não é agressivo. Não defende território, não defende... Não, eles sabem que eles são grandes, então se eles estão ali, o macho, se ele tiver de passagem, o macho para, ele vai te observar, ele vai te olhar, a família toda vai passar, vai continuar, e ele vai fechar o grupo e vai continuar. Se eles estiverem se alimentando, eles continuam na alimentação, não param, sabe? E a gente pode falar perto deles? Pode. Não se incomoda? Não se incomoda. O muriqui, ele é bem dócil, assim. Ele sabe que você, assim, ele se sente ameaçado mais com o cachorro. Já aconteceu. Sabe que o cachorro não vai subir lá, né? É, eles ficam um pouquinho mais agitados, porque o cachorro fica ali no pé da árvore e tal. Mas com a gente conversando, ele pode estar ali, a gente conversando aqui, ele fica super tranquilo. Não vou dizer que ele chega perto, né, querer tocar, essas coisas, não. Mas ele fica te observando, ele para, sabe? Já fiquei meia hora sentado aqui, assim, o muriqui ali. Meia hora? Meia hora, assim. Eu tenho vídeo do muriqui sentado, assim, ó. Apoiado nos galhos e comendo, assim, como se estivesse assistindo a gente ali. Ai, manda esses vídeos pra nós, pra aí. Acho que eu vou fazer uma montagem com isso aí. Não, porque... vou te passar. Eu tô achando que nós não vamos encontrar com eles, não. É, tem que ter fé. Estamos voltando já? Quer encerrar? Falar alguma coisa? Quais foram as suas impressões? Não, eu que tenho que falar, né? Você vem aqui todo dia quase. É, me diz o que você sente falta. Como é que é? Que você sentiu falta na trilha, informativa. O que eu senti falta? É. Ah, eu senti falta de achar o muriqui. Só que então, nós vamos botar essas imagens aqui para vocês verem. Que as imagens que o Ian já pegou outras vezes, aí quando ele conseguiu enxergar o muriqui. E eu senti falta disso, mas tudo bem. Na verdade, eu gostaria de ter visto, mas eu já sabia que agora não é época propícia, né? Não, a melhor época de primavera. É quando tem comida pra caramba, né? Mas é saindo do inverno, final do inverno. Começou a esquentar, já... Já começa a aparecer mais. Tá, não, mas eu não senti falta de nada não, gente. Foi muito legal. Eu vi a cobra... E passei momentos... Tomei café na Mirante. Fizemos uma live. Foi muito legal estar com você, Ian, porque a sua energia, ela passa uma paz pra gente, sabe? Muito bom. Eu me sinto gratificado com isso, muita gratificação. E é justamente isso que eu tento propor para o pessoal que vem até aqui me procurar, querer fazer uma trilha. É sentir seguro, sentir em paz, poder conversar, falar tudo e não falar nada. Não, a sua presença é legal, porque ela não interfere na minha experiência na mata, entendeu? Não, isso é ótimo. Eu fico feliz de saber disso. E também, se tiver coisa ruim, pode falar também, porque tudo que é bom vira... Tudo que é mal fica bom. Deixa eu ver se teve alguma coisa ruim. Deixa eu pensar aqui. Acho que não. Se eu lembrar de alguma, eu falo pra você, tá bom? Por favor. Porque... Não vou falar depois de desligar a câmera, não. Não, pode gravar. Eu gravo mesmo. Pode gravar e falar. Legal. Porque a tendência é sempre querer melhorar. Eu gosto de crítica também. Não, críticas são sempre construtivas, eu acho que... Depende de como a gente recebe, né? Recebe. Não, é como você tá aberto a entender aquilo, né? Eu acho que isso também se encaixa exatamente na trilha. É como você tá aberto a praticar, como você tá aberto à vida. E lógico que como monitor eu sei que é um trabalho, que eu exerço algumas funções que são muito importantes, mas eu acho que antes de tudo, do trabalho de um monitor, eu acho que eu prefiro e quero ser mais uma boa companhia,
né, para uma pessoa que vem fazer uma caminhada. Do que um professor, né? Do que um professor, do que aquele guia falar, ah, não faz isso, não faz isso. Eu quero passar um conhecimento, passar uma experiência, sabe, poder estar junto. E a pessoa chegar em casa e falar, pô, conheci uma pessoa legal, o guia foi super legal, ajudou muito na trilha, é, contou muitas histórias, em nenhum momento foi chato, porque, pô, eu acho que o pior de tudo é você vir para um lugar maravilhoso, sensacional, e tá uma companhia, sabe? Mas não, é isso que eu tô te falando, que você não tem essa interferência, né? Porque acho que a gente tem que agregar e não causar um desequilíbrio a mais ali. O que é uma arte, agregar ao natural, hein? Ao natural, exatamente. E, pô, você poder tá aqui no meio, sabe? Não tem ninguém falando aqui, não tem nenhum carro passando, e você poder passar informações e mostrar aquela planta, aquela árvore que cresceu ali, que era um brotinho e tá virando um mata-pau, e que um dia ela vai servir para um bem maior, e mostrar a cachoeira, o muriqui, tá ali presente, fazer uma amizade, sabe, passar boas energias, que eu acho que isso é o principal, né? Acho que se a gente for reduzir tudo aos átomos, aos meninos, tudo, ao mesmo tempo que a gente é tudo, a gente não é nada, né? O que tem de diferença para mim entre a árvore? É puro carbono, pura água, puro hidrogênio, é a mesma coisa. Então a gente está onde a gente só deve estar. Eu acho que levar essa consciência para quem não parou para pensar, não teve tempo para pensar. Às vezes é falta de tempo, né? Mas não é nem nossa, é do mundo. O mundo que acaba com o nosso tempo. E nós temos o privilégio de vir a hora que a gente quiser aqui, né, cara? Vivenciar, poder tocar, sentir, comer a folha, sabe? É isso que... E não passar mal. Não passar mal. Não, é não ter medo, sabe? É ter aquele receio, mas saber que tá tudo bem. E um lugar melhor que a natureza para mostrar, apresentar isso. Acho que não existe. E... Vamos escutar o silêncio? Eu acho que é o que a gente deve fazer agora. Deixa a câmera ligada. Thank you.